out. Mano, pararam o jogo por causa dos calções. Mano, que pararam? Eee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 e
então. Não há limpadores. Bro, não foi isso, bro. Eu não sei filmar, mas não filmei a reta do rei. Vai sim! Thank you.
Bro. Oh. Tá ligado? Só tem ponto com a comida. Este gajo para apitar, meu. Dá posse de bola. Ah! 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 Ah!
Tem para 8 pontos com lance livre. Finish!
aqui, caralho. Mano, o gajo nem se... Isto é rico! É rico! O gajo nem se mexeu! Thank you.
Go!
mano, eu juro que eu não. Obrigado. Obrigado. Mano, estava a ver que não. Estava a ver que está tudo. Anda lá, meu. Diz mais que ti, caralho. Come on, come on, come on!
Fire!
Машина! Thank you.
Puta que pariu! Bora, bora, começa agora! Começa agora! Ah, jogador! Jogador! Tá. Não, não, não. Hey, Marlon!
Podes vir aqui ver, mano. O gajo não tocou. O gajo não tocou. Está sempre a falar, mano, é impressionante. Thank you.
mas desde quando é que é permitido tudo? Quando é que é bom? Mano, este gajo faz o que quer, mano, juro-te. Não leva técnicas, nada, mano. Está impressionante. A sério, mano? Não sei se não falta de ver. Não deixe por isso. Tem que vir com a mão. Olha André! Olha a cruz! Vai
Eu não tenho que sair. Fico mais um dos dois.